Você ainda acha que o bruxismo é só ranger os dentes? Vem comigo acompanhar essa série sobre o bruxismo e o seu novo consenso. Mas e o que é o bruxismo? O bruxismo é um comportamento, é o hábito e a movimentação repetitiva e rítmica dos músculos da mastigação. Por isso, para se ter o bruxismo, não é necessário ter dentes. Você sabia que mesmo sem dentes é possível ter o bruxismo? Pois esse comportamento repetitivo pode ser de ranger, apertar, encostar. O simples fato de encostar os dentes pode ser um bruxismo também. Acompanhem comigo o próximo capítulo dessa série. Hoje aprendemos e relembramos sobre esse novo conceito do bruxismo.